lance que ela contou, que ele abriu o porta-malas e deu tênis. Quantas vezes você acha que esse moleque deve ter pedido pra Deus esse tênis? Entendeu? Nossa, quero esse tênis. E aí acontece uma coisa liga a outra, é, né? É. Ele só foi usado como uma ferramenta, assim, com de certeza. Deus pra ajudar o moleque. Com certeza. E pode falar que esse moleque aí não vai esquecer nunca desse dia que ele ganhou o tênis do Kevin. Que e os jeito. Moleques do Mac também nunca vão nunca esquecer vai do Mac. Esquecer Vai guardar esse, o tênis é pra muito, sempre. Muito, muita criança, assim, muito moleque, assim, de nessa idade aí, tipo, me vê, chora. Tipo, eu sou uma pessoa, assim, muito emotiva, né? Sim. Então... É muita emoção para mim ver tudo isso, ver a molecada. A molecada me chama para falar: tia, eu tô triste. Tia, eu não tô vendo as stories do Kevin mais. Não é? Teve uma mãe que me ligou para falar que o filho dela não quer nem ir pra escola, mas não quer sair do quarto. Tipo, a mulher lá de Recife, sabe? É, ver tudo isso, ver toda essa comoção, ver... É, o Neymar fazendo a homenagem para ele, meu, se ele tivesse vivo, ele ia ficar, ia ser um dos dias mais felizes da vida dele, entendeu? Ver o jogador do Flamengo esses dias para mim, tipo, eu tava assistindo o jornal, assim, normal, na casa do meu sogro, o jogador do Flamengo pegar e, tipo, mano, vou fazer uma homenagem pro meu filho, pro Kevin e tal, moleque morreu, entendeu? Tipo, você fica... É um bagulho muito, muito, muito louco, assim. É um sentimento muito louco. Hoje para mim, o Kevin ser um ícone, um moleque que espelha muita gente, é impactante. Porque, querendo ou não, eu ensinei ele certo, né? E, tipo, ele deixou essa alegria. Ele não foi um menino que deixou nada. Ele é um menino que deixou, né? E aí eu fico falando pros meninos, não fica triste, porque ele não gostava de ver ninguém triste. Ele não Sim. gostava, tipo, quando tava bravo, quando tava triste por alguma coisa que não tinha dado certo, ele falava pra mim, mãe, fica suave, vamos ali, vamos dar risada, vamos sair daqui, vamos fazer qualquer coisa, entendeu? Pra não me ver triste, ele dava um jeito. Então, isso pra mim é muito, muito... Eu acho que é muito... Esses dias eu falei, pior que perder um filho é você perder um filho famoso. Porque toda hora é alguma coisa e toda hora te machuca, Toda hora toda lembra. hora Não é lembra, anônimo, né? toda hora vê, toda hora é um vídeo, toda hora é uma homenagem. Isso me comove, sabe? Não é mago, é uma comoção, né? Tipo, poxa, o quanto feliz ele estaria se ele tivesse aqui vendo tudo isso, né? Porque, querendo ou não, é uma felicidade. Eu fico feliz de ver, sabe, a molecada assim. Ai, mãe, não sei o que. Ah, tia, eu tô aqui, ó. Tipo, vários moleque, vários. Meu, esses dias eu recebi um desenho de um menino de 6 anos, cara. 6 anos, ele só rabiscava e tinha uma foto do Kevin, tipo, que ele fez um desenho mesmo. E você sabia que era o Kevin só por causa da tatuagem que ele fez na Ah, sobrancelha, tipo, o ETzinho. o ETzinho. E aí ele rabiscou assim, tipo, tia, olha, eu fiz o Kevin, entendeu? Então, isso pra mim ficou muito. Fica muito marcado, assim. Eu fico muito feliz de ver, tipo, tudo isso. Fico triste porque, né? Ele foi embora de uma maneira tão rápida. E fico feliz ao mesmo tempo, né? Mas é igual eu falo todo dia pra ele, que lá na minha parede. Eu acho que vocês nunca foram lá em casa, né? Porque você acredita que esses dias o menino lá que ganhou o programa. O Matheus lá, que ganhou o Ah, programa. ele ficou sabendo agora que saiu, não Ficou foi? sabendo agora que saiu. Ele me chamou, a gente estava conversando, e aí ele me mandou uma foto que ele estava na minha casa. E é tanta gente na minha casa, e eu sou tão desapegada, assim, eu não sou mesmo apegada, que eu nem lembrava. Eu falei, nossa, você veio na minha casa? Porque eu sou desapegada mesmo, Sim. de negócio de artista, essas coisas. Ele até falava para mim, mãe, é o fulano, mãe, daquele jeito dele, sabe? Mas eu sou desapegada mesmo. E aí, tem uma foto dele lá na parede da minha casa. Vocês já viram vários clipes. Minha casa é mais famosa do que, né, tudo. Naquela foto, eu sento muito para conversar ali com ele. Meu momento, eu e ele, sabe? É o seu cantinho assim na cama. Eu sento lá muito. Eu tava até pensando esses dias. Eu falei, gente, quando que eu vou conseguir tirar essa foto da parede? Por quê? Tem muito sentido. Hoje eu olho para a foto e, tipo, quando eu coloquei a foto, eu não esperava que tivesse sentido que tem hoje. Tipo, se eu for para a direita, se eu for para frente, se eu for sentado ao lado, todo lado ele tá olhando para mim. Então, aquela foto
É uma foto que... Como que eu vou conseguir tirar aquela foto da parede? Entendeu? Quando que eu vou conseguir fazer isso? Sim. Porque é muito, todo mundo que chega na minha casa, é muito impactante chegar e ver aquela foto daquele tamanho. E eu fico pensando várias coisas, assim, é muito difícil sentar lá e ficar pensando, pô, eu tenho que falar com você, tenho que conversar com você, né? Igual eu fazia sempre todo dia de manhã pra gente brigar ou qualquer outra coisa, né? É muito difícil, muito. Mas é igual eu falo pra ele, tenho que ir, né, filho? Então eu vou. Vou correr atrás dos seus objetivos, vou fazer os seus artistas andar, vou fazer sua revolução virar a revolução, vou fazer um tributo pra você e vou fazer. E vamos embora. Sim. E né? Isso que aconteceu assim pro funk, né? Posso te dar um abraço? Sim, eu sou, como eu falei no começo, né? Eu sou o pilar. Então, se a pilastra cair, a casa desaba, né? Então, eu tenho que... Sim.